E aí galera, beleza? O vídeo de hoje aí eu vou estar demonstrando a instalação passo a passo desse módulozinho aqui, um relézinho que ativa o som ao abrir a porta, né? E desativa quando você trava o carro, os vidros sobem, né? E o carro fica travado e o som automaticamente desliga. Então galera, vou estar deixando o link da descrição aí para quem quiser estar comprando esse software. Também tem de outras marcas, mas como eu já tenho equipamento da Soft no meu carro, nunca me deu problema, eu decidi comprar da Soft. Todos são basicamente o mesmo valor, muda de 2 a 3 reais. Esse daqui eu paguei 23, ok? Para vocês terem uma noção do tamanho aí, ó. Ele é menor do que a chave, então é bem pequeno mesmo. Ok, aqui a chave, ó. Ele do lado aqui é bem pequenininho, da metade da chave. Ok, então primeiramente galera, ele vai vir com um manualzinho na própria caixa. E aqui eu vou estar explicando algumas coisas aqui para vocês não ficarem perdidos na hora de instalar, caso tenha interesse de fazer a instalação, beleza? O fio verde, ele é o pulso negativo para ligar, né? Para ligar, ativar o módulozinho, para nesse fio branco aqui sair uma corrente positiva. Então no caso a gente tem que ligar o fio verde ao pulso negativo da porta, né? Vou estar mostrando aqui como encontra todos os fios. O azul, pulso negativo para desligar, que no caso é esse fio aqui. A gente também tem que encontrar um pulso negativo, só que quando a gente trava o carro. O fio branco é a saída, né? Como eu já falei. Esse fio branco ele vai ligado ao ACC do aparelho. É o que tá vindo lá do meu aparelho, é esse fio aqui, ó, que eu já deixei puxado. É o fio vermelho do aparelho com a etiqueta ACC. Ok, eu já puxei e deixei aqui embaixo. O fio vermelho e branco é para configurar. Então vermelho e branco você já pode ligar ao vermelho 12 volts, como é para instalar num som. A saída do som é positiva, então aqui ele fala, né, que vermelho e branco é para configurar a saída, ou negativo ou positivo. Como vamos ligar no som, então a gente junta ele aqui ao positivo para quando for ligar, ok? E nesse vermelho aqui eu vou colocar um porta-fusíveis. Aí fica a critério de cada um, eu gosto de usar, mas se você não tiver não tem problema, pode ligar direto. O fio roxo é o 12 volts pós-chave, que o fiozinho roxo, ok? E o vermelho e o preto de praxe aí é o positivo 12 volts contínuo e o preto é negativo, ok? Então eu vou estar demonstrando passo a passo aqui como você achar cada fio no seu alarme. Então galera, no meu alarme aqui eu já tenho todos identificados, porque eu uso uma centralina para subida de vidros, ok? E essa centralina é interligada ao alarme. E os fios ali já estão desencapados, porque na época não foi eu que instalei. Mas como os dois módulos são soft, ele usa o mesmo padrão de cor, ok? Então aqui no verde, que é interruptor, eu vou tirar aqui só esse chicotinho aqui. O verde aqui, que seria o interruptor, que ativa, né, o fio branco para fazer o ligamento do som. A gente tem que ligar no negativo do interruptor de porta. Você vai colocar a ponteira no positivo, direto, contínuo. Ok, vou colocar aqui em cima. Aqui, ó, coloquei a ponteira aqui em cima, aqui, ó, ok, no positivo direto. E agora eu vou vir aqui e vou espetando aqui, né? Tirem sempre o pentezinho aqui do chicote do alarme, para não ter perigo de nada. Ok, tirei aqui já. Então eu vou vir procurando aqui com a ponteira negativa qual fio vai dar 12 volts aqui, e ao fechar a porta ele
vai perder a corrente, né? Aqui, ó, se vocês olharem no multímetro, ele tá dando 12 volts. E quando eu fechar a porta, ele tem que ir para 0, ok? Se você não souber a cor, você vai testando um por um aqui com a ponteira negativa, ok? Então, se eu tirar o interruptor de porta aqui, já fica mais fácil. Eu já vou direto no fio, faço o teste antes para ter a certeza. No caso do meu aqui, é o terceiro, ok? Esse terceiro fio aqui, ó, tem dois verdes. Um verde mais abacate, um verde comum. Esse terceiro fio aqui é o meu negativo. Ele dá um pulso negativo ao abrir a porta, ok? Então vou ligar o fio verde do meu RE10 a esse fio aqui, ok? Próximo fio aqui do manual é o azul. O azul no meu, galera, você tem que encontrar aí no teu alarme o fio que quando você trava o carro ele dá um pulso negativo. Então o pulso negativo que tá dando aqui no meu é nesse fio branco aqui, ó, que é o sétimo da esquerda para direita, ok? Mas mesmo assim você testa, faça o mesmo teste. Você vai colocar a ponteirinha aqui, onde tá dando fio, ok? Vai pegar o teu alarme, teu alarme não, tua chave. Vou travar o carro aqui, ó. Ele não vai travar porque o chicote lá tá solto e ele não, o alarme tá desligado. Mas quando eu travar o carro, ele vai manter um 12 volts aqui e depois vai zerar rapidinho, coisa de segundos. Ele vai a 12 volts e vai voltar. Então é um pulso negativo, ok? Então fio azul aí também já foi encontrado. Se caso você não encontrar um pulso negativo, você segue a descrição aí do vídeo, que vai ter um esqueminha para pegar, transformar um pulso positivo em pulso negativo usando um relé 4 pinos, ok? Então fio azul já foi. Próximo fio branco da saída. Ele tem uma bitolinha mais grossa, que é o que vai ser ligado lá no fio vermelho do som, né? No ACC você vai desconectar lá o fio vermelho e a ponta do fio que sai do aparelho você vai trazer para ser ligado aqui ao fio branco do RE10, ok? Eu tô só demonstrando. Daqui a pouco eu vou ligar tudo, mostrar tudo conectado e em funcionamento. Tô falando passo a passo aqui para ficar aí, para quem queira fazer a instalação não se perder, ok? Próximo fio é o fio branco que eu já falei, né? Então vai ter o fio vermelho e branco. Como eu já disse, se a saída do aparelho é positiva, então a gente vai unir ele aqui ao vermelho, 12 volts. Também são de bitola grossa, ok? Porque é por onde vai entrar energia para sair no fio branco. Então o fio branco e o fio vermelho e branco tem uma bitola mais grossa para aguentar a amperagem, ok? Próximo fio é o roxo, lilás, né? Vai ser ligado a um pós-chave. Pós-chave você vai vir aqui no pente também, esse pentezinho conector aqui, e vai fazer o mesmo teste com o multímetro. Só que aqui você vai fazer diferente. Você vai colocar a ponteira negativa, ou da sua lâmpada teste, ou do seu multímetro, ok? Vai aterrar a ponteira negativa, que ó, aterrei ali em cima, ok? Tá no negativo, fio marrom. E agora eu vou pegar com a ponteira positiva do multímetro ou da lâmpada teste e vou sair procurando aqui com a chave, meia chave ligada lá no carro, ok? Vou colocar aqui, ó. Eu já coloquei aqui no fio vermelho com azul do chicote ali do conector ali do alarme. E agora aqui não tá dando nada, ok? Então eu vou colocar minha chave aqui na ignição, vou virar meia chave e ele foi para 12 volts, ok? Se fosse uma lâmpada teste, a lâmpada estaria acesa. Então se eu desligar meu pós-chave lá, é para zerar aqui no multímetro ou desligar sua lâmpada teste. Então desliguei lá, ó, zerou. Então esse fio aqui, vermelho com listra azul, será o meu pós-chave ligado ao fio lilás do RE10, ok? Vou pegar o fio lilás e vou
ligar ali o vermelho com azul, correto? E os outros dois fios, galera, é o vermelho 12 volts. Lembrando, se você quiser colocar um porta fusível aqui, você pode colocar com um fusível de 20 amperes, correto? Para proteger aí, né, o relézinho. E o fio preto é o terra. Você pode ou colocar aqui no chicote do alarme, ou parafusar a um parafuso, prender ele a um parafuso, né, que esteja mais próximo e esteja dando aterramento, que também não tem problema nenhum, ok? Ou você pode pegar aqui do negativo do comutador de chave também, aí fica a critério de vocês, ok? Então eu vou conectar tudo aqui. Após eu conectar, vou mostrar o funcionamento para vocês.